mano, beleza? Hein? E olha, água invadindo o bairro de Santa Terezinha aqui no Alegre, ó. É água pra todo lado, galera, aí, ó. Curte aí, deixa o like aí pra vocês verem como é que a vida não é fácil, tá? Hoje é 9 de janeiro de 2022, tá? É água pra lá. Parou aqui. Vai que pneu.